Para os palcos, para a vossa comunidade de segurança, pedindo que coloquem as bagagens em mãos bagageados. A quem não couber deve ser colocada debaixo da cadeira da frente. Não tenho tempo para permitir bagagens junto às saídas de emergência. Para mais informações, contactem sempre com o de câmbio. Obrigado. Vou fazer uma prova para o Está organizado nos Açores. Can we go take our seats for takeoff, por favor? Thank you.
Obrigado.